Excelentíssimo senhor presidente Humberto Coutinho, excelentíssimos senhores e senhoras deputados, e aqui cumprimentando a todos que nos acompanham, a imprensa, a galeria, internautas, todos os telespectadores da TV Assembleia, neste grande dia, né, que é o Dia Internacional da Mulher, desejamos certamente que todas as mulheres tenham este que é, certamente hoje, na pós-modernidade, o termo que deve ser aquele que deve incorporar o espírito feminino, que é o empoderamento feminino, né? Que nós possamos ter com que as mulheres, acima de tudo, possam estabelecer lideranças, possam ser tratadas de forma igual, ter direitos realmente e princípios que a sociedade garanta, não só a saúde, mas a segurança, o bem-estar, possa, de fato, ter esse empoderamento, promovendo a educação feminina, que nós possamos, assim, ter o pleno direito a estas que fazem a sociedade como um todo. Então, não poderia deixar aqui de fazer essa referência, desejando a todas as mulheres que neste dia, que na verdade estão todos os dias dedicados a elas, que elas possam ter esse empoderamento como um princípio de igualdade, um princípio de condições, que não possamos mais ver, infelizmente, como temos acompanhado, mulheres exercendo a mesma atividade que homens e que, infelizmente, recebem menos. É preciso que nós tenhamos uma igualdade plena nas condições, nas atribuições, até porque essas conquistas já são históricas, vêm de anos realmente de dedicação, de luta, e nós sabemos que esse dia é um dia dedicado à luta feminina, à luta das mulheres que conquistaram o direito a voto, que conquistaram o direito ao trabalho, que infelizmente perderam suas vidas em uma manifestação. E neste dia, né, que tiveram suas vidas ceifadas, nós hoje homenageamos, acima de tudo, aquela que representa certamente o que há de mais belo, de intenso, de valoroso na sociedade humana, pela sensibilidade que as mulheres têm, pela dedicação, por tudo que as mulheres agregam de valores realmente à sociedade. Então eu quero que neste dia nós possamos fazer uma reflexão, acima de tudo, compreendendo que hoje a condição feminina, ela se faz não só pela dedicação à sociedade maranhense, que este dia, ele deve ser um dia para que nós possamos compreender que esse empoderamento das mulheres é algo fundamental para uma sociedade que nós queremos, uma sociedade mais justa. Então, eu quero aqui, para finalizar esta nossa homenagem às mulheres, citar um trecho de uma poesia de nossa autoria, onde nós definimos o que é, certamente, o ser mulher, né? A estética fez a perfeição, da razão a sensibilidade, sublime em cada ação o amor à sua vaidade. As mulheres carregam, certamente, senhoras e senhores, este amor, a vaidade é o amor. Aquilo que intensamente dedicam às suas famílias, dedicam aos amigos, dedicam à sociedade, ao trabalho. E nós não podemos deixar aqui de fazer essa referência a estas que representam tudo que nós temos de mais valoroso na sociedade maranhense. Mas, senhor presidente, só para concluir o tempo que me resta, falar que hoje, às 15 horas, nós teremos uma reunião nesta casa, na sala de comissões. Estamos hoje recebendo representantes do transporte alternativo do Estado para dar continuidade a uma ação nossa do ano 2015, que foi pela criação, pela regulamentação do transporte alternativo no Estado, mas que hoje nós vamos estar mais uma vez aqui convidando, né, a sociedade para participar de um tema tão importante que é a mobilidade urbana. Vamos estar, inclusive, recebendo o secretário da MOB, da Agência de Mobilidade Urbana, para tratar do cadastramento, do recadastramento destes veículos e assim poder realmente contribuir com a sociedade no que tange a questão do transporte alternativo. Mas também, senhoras e senhores, citar aqui algo que também é fundamental, que nós estamos trabalhando e nós vamos ter a oportunidade em outro momento também de fazer referência. Ontem, inclusive, saíram algumas notas referentes a uma reunião que nós tivemos na Secretaria de Cidades, que fomos recebidos pela secretária Flávia Alexandrina. Junto conosco estavam representantes de uma comunidade muito importante hoje para a região metropolitana, que é o Residencial Nova Vida, uma comunidade que hoje integra também a condição hoje da região metropolitana, muito, muito grande, milhares de famílias que ali vivem,
que tem realmente ali se dedicado àquela comunidade. Hoje nós temos casas, nós temos escolas, ruas, porteamento, toda a infraestrutura, e infelizmente não tem a titularização da área. E é algo que vai ser resolvido, senhor presidente, só para concluir, é algo que vai ser realmente resolvido pelo Estado. A secretária colocou a comunidade no planejamento. Nós vamos estar conseguindo titularizar essas milhares de famílias maranhenses. Eu quero parabenizar o governador Flávio Dino, parabenizar a secretária Flávia Alexandrina pela iniciativa. Por exemplo, eu só faço aqui uma referência. Hoje nós temos praticamente 70% das áreas da região metropolitana que não tem titularidade. Então, é um número que nós precisamos corrigir, dar dignidade a essas famílias, e isso o governo do Estado vai fazer. E aqui eu agradeço pela acolhida realmente do Estado, da nossa reivindicação, não só do Residencial Nova Vida, mas de todos aqueles que precisam e merecem realmente ter nas suas mãos a titularidade da sua propriedade. Muito obrigado e que Deus nos abençoe.